o Mike. Tá offline, ele ajuda bastante. O Mike é da hora, pô. Se o Mike não fosse da hora, a gente não chamava ele pra jogar toda vez, porra. É, isso aí é verdade. Fala mal, mas é. Só nós pode falar mal do Mike. É, só a gente que pode falar mal dele, viu? Se o chat falar mal aí, vai se ver. Vai tomar ban. E não, o Gabriel tem, o Gabriel tem uma reta do ban. Acho que dá pra ignorar desafio. Isso aí, né, Mike? O Casimiro vai deixar parado? É, ele precisa pra fazer o Plane Filter, que precisa pra fazer processador da pesquisa verde. Ah, vamos ignorar então. Liga ele, pode ligar. Pra ignorar isso. Tu pegou, tá pegando satélite? Tem muito satélite parado lá no mercadinho. Pior que eu não tô usando satélite, mano. Nem sei onde é que tá. É, tem bastante satélite. O Mike fez uma produçãozinha boa. Tem algo de errado aqui, não é possível. O que foi, Ketchup? O bicho tá desesperado. Ele pegou o bonde andando, ele tá completamente perdido, mano. Não, mas o robô não tá querendo abastecer meu inventário. Eu acho preconceito que tá abastecendo do Brutinho que tá do meu lado. Você apertou o Enter. Tá dando confirmar, eu acho. É, tô apertado o Enter. Se você apertar pra sair da caixinha, ele não confirma. Foi a mesma coisa que eu fiz. Brutinho deu essa nubada aí também. Dei. Ô, Brutinho, a gente não esqueceu o que você fez ontem, não, viu? Que é isso, pô, já me redimi aí, pô. Botei um monte de mineradora lá no outro planeta. Nossa, Mike, destruiu o bagulho. Ah, foi embora. Ah, ali é infinito também, né, velho? É, isso aí... foda-se. Eu tô mandando diminuir. Tá muito grande esse bagulho aqui. Pior que tá muito grande. Ficou. Aqui, ó, na ficou, frente ficou, da torre. Ficou sem contexto, mas ok. Galera que tá assistindo a live aí, tá? Eu sei que tem posição que consegue retirar mais energia se for bem posicionado. Mas não vale a pena ficar perdendo tempo com isso. O negócio é puxar energia. É aqui assim, ó. E segurar o botão e esticar pra lá, tá vendo? Eu consigo a distância certinha, que um não afeta o outro. Aqui eu não consigo puxar de cima de um que já esteja com... funcionando, infelizmente. Aqui é bem a divisa de dois layers. Caramba, será que vai faltar? Pô, eu trouxe 350. Brutinho ficou com itens importantes no inventário e no logo. Eu queria essa torre pro outro lado aqui, Mike. Ela tá atrapalhando aqui pra gente construir. Qual delas? Essa grandona? Qual? Essa aqui que tá na tua frente. Essa aqui dá pra jogar fora. Opa. Não joga fora não, mano. Não, digo, a única coisa que não dá pra jogar fora aqui é o... Ah, tá. Eu só passei pra direita. Contrário aqui também. Aí eu consigo botar a BP de todo. Ah, tem que baixar. Sem piso. Consegue baixar pra mim aqui, Mike? Também tô sem piso. Tá sem piso. Que bosta. Só profissional aqui, gente. Só profissional. Não entra não. Tem que ter supervisão. Será que tem drone logístico lá na choque que dá pra meter a fábrica de... Só pra fazer uns pisos. Só pra fazer uns pisos, porque tem aço e tem pedra. Tem bastante aço. Já tô produzindo 1.3 gigawatts aqui nesse planeta já. Quase o que a gente consome aí tá sendo produzido aqui. Mas tem bateria suficiente agora? É que quanto mais rápido, quanto mais energia a gente produz, mais rápido a gente carrega a bateria. O que tá demorando é que tá demorando pra carregar a bateria. E a gente descarrega ela muito rápido aí. Posso limpar o chão? Não, eu já tinha pegado, é porque tinha torre. E olha lá, advogado do Brutinho lá no chat, ó. Ô, louco. Tá pagando honorário, Brutinho? Rapaz, esse eu quero, hein. Tá pagando honorário. Caraca, hein? Por isso não dá pra botar tudo de responsabilidade no Brutinho. A galera deve dividir a responsabilidade. Olha, cara, professor. Um advogado. Aí sim, hein. Advogado, doutor. Aí, doutor. Professor, doutor Medeiros. Respeita, cara. Associados. Nobre. Quem que tá colando as BP aqui, velho? Eu acabei de resgatar 800 sorter. Das BP aqui, tudo em idle, consumindo energia. Quê? Cara, como assim, Lucas? Eu não entendi a tua BP. Muito provavelmente era uma BP que tinha uma linha a mais, aí arrancaram só a esteira. E deixaram o sorter. Foi eu que arranquei as esteiras. Ah, esse é Marcelo. Foi eu que arranquei as esteiras. Foi na hora do desespero. Sorte, Marcelo. 800. Foi na hora do desespero. Eu vi ele fazendo isso aí. Não, mas eu assumo. Essa eu assumo. Eu poderia simplesmente falar que foi o Mike. Caberia com tranquilidade. Ninguém ia falar nada se eu falasse foi o Mike. Só ia rir. E pior que o Mike não ia lembrar se foi ele, ele ia ficar quieto. Ia... Aí ele ia falar, ó, os caras. É, aqui eu destruí tanta foi? Coisa já que eu ia pegar a culpa. Interfone? Então, pra mim, ah, deve ter sido eu. Peraí, só um minuto. Já pega a culpa de tudo mesmo, né? Peraí que eu jogo. Uma linha a mais. E o pior é que assim, ele tirou as fábricas e deixou as torres. Falou assim, ah, deixei as torres em demanda aí pra poder ir esvaziando. Só que ele cortou a energia das torres. É que tô destruindo elas agora. Aí não tem mais como as outras naves ir buscando.
É que eu vou botar elas num cantinho separado por enquanto. Vou contar uma historinha triste pra vocês, tá? A gente tá descarregando 810 megawatts, tá? Caramba, hein? É. Não sei se sustenta isso aí não, viu? Mas estamos descarregando. Sustenta, pô. Tem bateria pra tudo isso? Não sei. Mas o Marcelo já aumentou a geração de energia de lava lá. A gente não tá produzindo Victor? Acho que não sei se a gente fizeram uma não, PP tá grande. Sim, perdão, isso, tá? Tá sim, perdão. Tá sim. Acho que o aço peidou agora. Eu já vou disponibilizar uma torre de aço. O aço peidou. Porque eu tava com muito aço que eu destruí aqui das antigas. Cara, fazer um mercadinho interessante que a gente acaba vendo. O que tá faltando, né? O que tá faltando? Aí vocês deixaram o professor sem graça aí, ó. Vocês são foda, hein, mano. Olha os caras. Os caras aí. Lá ele. Brutinho chamou um parente. Brutinho chamou um parente dele pra ficar no chat. Funcionário, cara. Lá ele, rapaz. Agora que o Brutinho fala, pô, meu funcionário aí, gente. Brutinho chamou um parente, primo dele, pra ficar no chat defendendo ele. Tá, titânio tá, já liberei, vou liberar o aço agora. Ó, já tem fracionador já no mercadinho, produzindo bem. Ô, Mike. Baú grande também, se precisar. Você liberou a rodela? Olá ele. Era o Thiago que tava liberando a rodela aí pra todo mundo, era né, Thiago? Era o Thiago, ele roçava a barba e liberava. O Thiago tava falando que tava liberando as rodelas? Eu tava procurando rodelas livres pra poder botar no mercado. É cafetão. Lá ele. Já parou, hein? O que parou? Pesquisa. Tá. É, parou porque não tem... Tem que fazer... É verdade. Ô, Mike, tem que fazer colisor de partícula. Agora a gente vai ter muita energia e cada colisor de partícula gasta 12 megawatts. A gente vai precisar de muitos pra produzir matéria estranha a rodo agora. Eu acho que o deutério do Lucas também foi pro saco. Não foi não, porque eu botei pra fabricar de novo. A não ser que tenha acabado hidrogênio. Eu acho difícil. Deixa eu olhar aqui a produção aqui do... Eu acho difícil ter acabado o hidrogênio. Porque as fábricas aqui, quando a gente tá queimando eles aqui, tá vazio. Eu voltei a produzir deutério. Tem 38 só. Não, mas a produção tá lenta mesmo. Acho... O lugar onde queima aqui tá vazio. As estrelas não caem. Faltando o motor azul. É o problema é o motor azul. O problema tá sendo o primeiro motor que não se tá não aumentar, se não fizer mais 3, não, dobrar não, triplicar. Tem que fazer mais 3. Não, é mais 3, Brutinho. Não é mais uma, é mais 3. São 4 produções de motor, pra 2 de motor verde, pra 1 de motor azul. É isso, né, Lucas? É 2 pra 1, você vai voltando sempre 2. É, só que vai ter que disponibilizar mais rodela aí. Não, então, eu tô fazendo motor 1 porque só tem uma produção só. Então, aí você tem que fazer 3. Ah, tá. É, já tem uma, posso fazer mais 2 agora. Aqui outra, Bladinho, o satélite. Bota no baú aí, Mike, só pra... Porque senão o bagulho vai pegar. E o reparador... Tá aqui no Bodaná. Tô usando, cara, mas tranquilo. É sempre bom. Já tem a fábrica de torre grande e torre local. Achar a produção da do gás aqui. As estruturas não carregaram aqui pra mim. Eu tô vendo todos os itens movendo pela esteira sem esteira. Você não viu que o Gabriel conseguiu aprontar numa esteira aí ontem? Anteontem, eu acho. Acho que foi ontem, né? Não, ontem você não jogou. Você jogou ontem? Jogou, pô. Então foi ontem. Fiz bosta nenhuma, mas joguei. Se você perguntasse ao desenvolvedor do jogo, tem como isso aqui acontecer? O cara fala, não, de maneira alguma. Possível. O código não permite. É, essa é a resposta do desenvolvedor. Empresta aí, Marcelo, pra eu te ajudar a colocar. Eu acho que vai faltar... Eu acho que vai faltar gerador. Cara, não dá pra gente matar essa Hive aqui, essa Y? Já, já. Ela tá pequenininha ainda? Já, já. Pô, já. É, o aço peidou. É porque o aço usa ferro, né? Mas já peidou o ferro de novo? Não sei, tem que ver. Aqui nesse planeta aqui, ainda tem 1.300.000. E agora a nossa pesquisa tá no máximo de eficiência de mineração. Pro que a gente Brutinho, pro que a gente tem pergunta. No momento. Tem uma dessa aqui inteira ou tem duas já dessa daqui? Só tem uma e eu tô fazendo a segunda. Beleza, tem que fazer mais duas então. É, tem que fazer... Pra ter uma do azul, você tem que ter 4 dessa, 2 da outra e 1 do azul. É, então tem que fazer mais 2 dessa. Aí já começa, a faltar a cadeia, né? Vai faltar a bobina, né? E vai faltar a engrenagem. É, a bobina já tá faltando por causa da rodela. Tem que botar mais rodela aí. Pra ele. Eu coloquei libera mais rodela aí, Thiago. Ô, Thiago, libera a rodela aí, pô. Libera a rodela no sistema. Porra, mano. Pô, fornece pelo menos aí um vinho, pelo menos, não? Cachorro quente, né? Cachorro quente. Ixi, Brutinhos, era melhor fazer pro outro lado. Eu colei errado aqui, é.
Eu colei em cima do poste que não era pra ter colado. E também desse lado aqui tem a. Tem o negócio de energia. Fazer a torre pra esse lado aí. Mano, acabou as torres de energia. Eu consegui. Aqui não. Eu coloquei 350. Aqui não ligou, Marcelo. Quer que eu ponha pode ligar, na torre pra te pegar mais? Não, eu tô sem poste. Ah, aqui ó, dá um upgrade nessa esteira aqui que eu botei aqui, mas não tinha azul. Gente, quanto poste aqui? Aqui, Lucas, ó, tem o esteira azul aí. Deixa eu ver se faltou muito. Saindo da torre aqui. Na verdade, negócio. Eu acho que deu certinho, mano. Essa esteira. Não, não, tem lugar aqui ainda tem disponível. Você não trouxe nada, ketchup? Não, eu só vim passear. Podia ter trazido... O negócio de requisição não tá funcionando ainda. Podia ter trazido o gerador. Tem que esperar, ô Lucas. Deixa o... Ah, ele que cola? É, deixa ele colar primeiro pra gente ver aonde vai dar pra botar poste. Quase. Deu quase, hein? Exato. Vai tá carregando 40 megawatts agora, cada um. Deixa eu ver como é que ficou essa brincadeira. Aí, agora sim, porra. Agora sim, mano. Agora melhorou. A torre tá carregando a 60 megawatts. É, gente. Aí, ó. A terceira... Motor azul tem que fazer com urgência, tá? Que a única coisa que tá segurando aqui é as baterias, tá? Praticamente. Estamos descarregando 1.2 gigawatt. A terceira raiva chegou, hein? Faz tempo? É, eu acabei de falar. Falei que não quer destruir ela enquanto ela é pequena. Mike, você colocou a mineradora grande aqui no planeta? Sim. E por que você não colocou esteira tirando o material daqui? Ela é uma torre. Então, se você colocar esteira, é muito mais rápido. É muito mais rápido, é. Sim, mas no momento não tinha esteira. O que eu consegui colocar, que eu tinha, eu coloquei aí pras torres. No momento eu tava sem, então, vou deixar com as nove... Na entrada da máquina, compensa botar o empilhador? Na verdade, assim, você coloca o empilhador pra livrar esteira pra caber mais coisa, entendeu? Então, na verdade, você tem que colocar o empilhador antes. É porque essa aqui que o Brutinho tá construindo, ela tá com o empilhador pra poder jogar pra dentro da máquina. Essa aqui sai direto, a esteira, eu não lembro. É, sai direto. Será que é essa que tá faltando aqui pra mim, é azul? É, também acabou mesmo. Azul, então. Fiz cagada aqui. Lagada. Achei que era de sorter, ela tinha que... Acho que nem tem mais... Ah, vou ter que fazer uma pontezinha aí, né? Tem. Desgraça que aconteceu. Qual uma esteira da conta? Não, acho que não. Depende da extração. Tirar, né? Depende da extração... Tá, essa aqui tá 180, 170. Mais. Ela vai aumentar. É que... É, acho que vai ter que tirar, Lucas, porque não sei se não vai ter como puxar, né? É. Eu tô sem esteira pra fazer, tá? A esteira é com a esteira é 30 por segundo, 1800, né? No aço? Tem que fazer aquele puxadinho. Vou ter que tirar esse cara aqui também. É, tem que fazer o puxadinho pra cima, aquela subidinha e a descidinha do outro lado. Já tem laboratório também disponível na... Você quer pra já empilhar? É, porque eu vou colocar o empilhador... Não, colocar o empilhador, que eu esqueci de avisar pro Mike pra ele não sair do grid com a mineradora. Eu tô tentando conectar, não tá indo direito. Não, aí não vai conectar, não. Estratégico 2, hein? Pousou o raio lá. No 2? Ah, tá. É. Tem que ir lá, se vai rápido, porque não vai destruir ela. Eu acho que a gente tá sem... Eu tô sem míssil. Eu tô só a... Não, é lá no outro sistema. Não, é porque não ia fazer farm? Sim, tem que... Peraí que agora eu tô... Senão o negócio lá vai destruir e ela vai sair do planeta de novo. É um de altura ou dois de altura? É dois de altura. Dos dois lados? É. Eu já tenho o ponto. Loginho, consegue fazer uma BP de o colisor de partícula aí? Ah, é, o colisor de partícula. Eu acho que vai faltar o motor azul, né? Se não fizer o colisor de partícula, a gente não consegue mais avançar, viu? A gente vai gastar muita energia. Outro problema do motor azul é que, tipo, a gente tem uma produção gigante, tem que ver se a produção tá certinha lá, mas pronto. Daqui a pouco eu vou lá. Agora sim. Você passa perto do sol e ele te drena a energia toda. Perfeito. Já tá indo embora já. Ferro. Deixa eu ver se o Mike. Deixou mais alguma dessa no vacilo, eu vou criar uma e vou criar a BP. Ah, essa aqui ele colocou, ó. Usou mais uma aí em algum lugar? Esteira 1. Estratégico 1. Delícia. Além que a gente tá com problema de esteira. É, a verde tá de boa, tá? A verde tem bastante. Usou um outro no estratégico. Azul depende do motor azul. Você já tá saindo acumulado aqui? Não. Tava lentas. Chegar o ferro aí. Alguém matou um relay no espaço. Só tem um problema, deve ter atiçado as raives. Porque atirar em relay... Quem foi? Nossa, dá pra fazer isso? Dá. Foi uma conquista, inclusive. Só que atiça a raive. Aonde que foi? Ah, será que foi o Gabriel que matou a outra? Cara, eu tô no planeta. Não, o outro Gabriel. Eu não tenho nem um míssil pra contar a história. Gabriel tá aqui comigo. Aqui tem um buraco aqui, ó. O relay tá em cima ainda. Inclusive eu vou voltar lá pra pegar armamento. Vai fazer o farm aqui ou eu posso botar um negócio em cima? Posso tapar o buraco. E bem o que o Mike fez, mas eu tô aceitando. O senhor tá generoso. É o que tem pra hoje.
Não, não fiz tanta coisa aí. Eu botei umas torres, depois alguém foi lá e começou a botar um monte de torres, né, Thiago? Não, não tá ruim, tá ligado? Mas poderia estar bem melhor. Como assim? Eu nem tô nesse planeta aí, eu tô não, foi tu? Não, não falando de ontem. Ontem? Eu nem fui no sistema aí ontem. Quem que tava com a gente ontem? Thiago, mano. É, ah, com certeza. Não, eu fosse culpa minha, eu teria explodido tudo. Ô, Lucas 2. Ah, não sei nada. Dobrar engrenagem de brutinhos. Faltando engrenagem, pelo que eu vi aí. É, eu acabei de montar uma fábrica de engrenagem aqui. Eu vi isso daí também. É que tá tudo inteiro amarelo lá. Eu acabei de aumentar lá já. Como é que tá a chegada do ferro aí? Diminuindo a terceira raiva. Ferro ainda não tem 100% não. Não é todo lugar que tá cheio não, com buffer cheio não. As raiva briga, tava bem ruim a extração de ferro, viu? Será que a gente não tem que botar mais smelter, não? Pode ser. Deixa eu ver como tá aqui na produção. Então... Tá demorando pra encher os... É que as torres aqui tava com... Eu vou aumentar o buffer das torres. Elas estavam com pouca energia, elas não estavam conseguindo enviar. A gente tá produzindo 10 e tá precisando de 16. Não, é. Então a gente tem que queimar mais, então. É. Agora ferro, a gente... Mas o problema é que a gente não tá queimando, porque a gente tá minerando 20 e tá produzindo 15. Certo. Ah, não, o negócio é queimar mesmo. É, tem que só aumentar o smelter. Não dá pra aumentar a produção de ferro com mais smelter aqui. Eu vou aumentar a carga da estação aqui. Tem que aumentar, não tem jeito. Tá travado aqui o ferro. Agora começou a sair. Já tem colisor. Não dá pra deixar no mínimo essas que envia entre os sistemas. É, você tá sobrando energia aí, Marcelo? Põe 300%. É que sobrando não tá, tá ligado? Aqui tá bem, aqui tá de boa. Era só uma torre aqui mesmo que não tava conseguindo enviar. E depois que ela carrega, ela vai diminuindo a carga dela. Ela diminui automático. Ela só consome 300 quando ela tá baixo. Conforme ela vai subindo, tá vendo? Ela vai ajustando a carga dela. Muito já ferro. Tem colisor de partículas na rede logística, se precisa. Ó, tá faltando pedida de ferro aí, tá? Pode fazer mais pedida de ferro aí, Luca. Eu acho que tá faltando é o ARP, não? Pode fazer mais pedida de ferro. Pode meter bom. Acho que as torres de pedida tá essa. Não, eu vou fazer aqui já mais uma. Mas o ferro bruto tem bastante, gente. O problema é que não estamos queimando ele. Ah, tá. É, eu vou fazer mais uma de queima aqui já. Lá ele. Tira do Marcelo e só cola do lado. Acho que melhorou bastante aqui agora a extração. O problema aqui era a extração. Agora ficou, acho que agora ficou bom. Thiago, você cercou aí a Hive? Cercou o quê? A Hive? Não, eu não tinha nada. Ué? Ah, destruíram, né? É. Tá. Eu não tinha o coisa. Certo, só falta a bateria mesmo no sistema. Já tem produção automática de bateria? Já tem. Eu fiz uma pequenininha. Não, eu dobrei, tripliquei a que você fez. Ô, Paladinho. Opa. Mostra como é que você tá configurando o negócio logístico. Cara, eu tô colocando assim, ó. Você tá vendo minha tela? Então aqui, por exemplo, eu tô pedindo piso. Eu quero manter piso. Seleciono ele, marco que eu quero 1000, por exemplo, aqui eu tenho 500, quero 1000. Aí eu marquei o 1000, aí agora eu dou Enter. E ele confirma a ordem. Aí a setinha aciona aqui, ó. Agora ela tá pedindo mais 400 da rede, que é o que tem disponível. Tá. Não, eu entendi o contrário. Eu tinha colocado o contrário, eu entendi. É porque o meu referencial tá ao inverso. O motor azul tá peidando e o aço tá peidando. Essas são as duas coisas que mais estão fazendo falta. Agora eu vou copiar a BP do Marcelo e colar duas, uma de aço. Bom, consegui. É, as armas tá disparando aqui. Consegui 2 GW. Tá marcando no espaço, hein? Deu conquista aqui, ó. A arma disparou só. Tá, neutralize a relay station before land and plan. Você ganhou a conquista aí? Ganhei. E o Shell not bad. Bom. Aí já agora foi. Agora vai ficar bom, hein, que vai aumentar a carga. Vai liberar a pesquisa que vai aumentar a carga. Mais 200 de carga. Vai melhorar muito. Bom, aqui já era. Aqui eu já não tenho mais o que fazer. Já fiz minha parte. Foi alguém aí? Caraca, 10 mil warp já. É, o warp é sempre bom. Torar. Nossa senhora, falta dois negócios pra pesquisar. As torres que estão produzindo ferro não estão com warp. Não está vindo ferro. Agora eu coloquei o warp nessa aqui, ó. É que tem umas 3 ou 4 torres. Algumas tem. A da fábrica mesmo, eu tô... Então, pode fazer a solicitação, já tá sobrando aqui, pode fazer a solicitação. A fábrica eu acho que traz localmente, né? Aí eu não, tá é que as outras eu tô tirando, só das fábricas. Fui. As fábricas tem que deixar puxando localmente, tem que ter umas outras. Não, as outras eu tô tirando tudo, eu só deixo das fábricas. Tá com fala, a gente põe mais fábricas. Essa BP do aço... Não, pô, fala minério bruto, tem que ter minério no planeta, não só na fábrica, entendeu? Mas é só a fábrica que mexe com minério.
Que o que eu quis dizer. Mas é que são buffer também, Mike. A forja que faz o ferro. Porque o buffer busca mais rápido. É interestelar. Eu tô entendendo os dois. O que o Thiago tá falando assim, ó. Tem outras torres espalhadas pelo planeta que também puxa ferro que não tá usando aqui. Ela puxa pra distribuir local. Essas não, daí mas também. Ela não está distribuindo pra fábrica de ferro, entendeu? Não tá com demanda local? Então, quando eu coloquei o warp nela, aí ela buscou o ferro de fora. Ela não tá vindo local, entendeu? Isso. Deve estar indo pra outro lugar, mas não tá vindo pra fábrica de ferro. É por isso que eu tô tendo chassado de ferro, mas é mais garantido. Mas, ô Mike, se você tem nas outras, sim, você tem buffer, entendeu? Você mas vai ter mais. Mas se a gente botar 4 de ferro, a gente vai ter um buffer gigante também. É, mas ferro, cara. Eu só tava usando nessa. Vai ter um buffer gigante nessa fábrica. Você nunca chegou no endgame, né? No endgame, cara, você espalha a torre pelo planeta só pra puxar recurso. Mais de uma. Já botou mais um de ferro. Ô Lucas, você não tá andando com análise de campo de batalha, não? Não tô. Meio defasado aqui. Já foi melhor, mas tá... né? É. Tava só resolvendo seus BO até agora. Ah, tá. Alguém tem que arrumar o save, né, Lucas? Ah, é. Mas aí vocês cagaram. Cheguei no aqui, pau, a energia porra, toda cagada aqui. Qual o espaço que vocês deram aqui, pô, na BP? Porra, somar os dois espaços aqui, cabe mais uma. É, pô, aqui foi meio de preguiçoso. Porra, mano. Não tava certinho, snap, ó. Cara. Tava certinho. Cara, olha quanto poste fizeram. É que não vai dar snap mesmo. Tem que tirar os postes. Olha a coisa. É. Tem que tirar os postes quando for colar. Não, é só segurar o shift, pô, pra colar. Não, eu tava arrastando ela tava pulando pra cima da outra fábrica, entendeu? Não tem como, pô. Acho que tu copiou o polo junto, não pode copiar o polo junto. Você copiou fora do meridiano. Não pode atravessar o meridiano, não, desculpa, o paralelo. Se você for copiar as BP do Marcelo, copia só até a metade da torre. É da metade da torre. Entendi. Pra frente. Pode ter sido isso. Só gostei que energia não vai faltar pra esse tanto de poste. Eu voto, né, pra desconstruir e fazer de novo. Eu também. A gente tá perdendo muito espaço aqui, a gente tá perdendo o espaço de uma BP inteira. As duas ainda por cima. Bom, eu acho que não precisa das duas. Se você tirar só uma do meio, a torre já tá cheia de ferro. Essa torre aqui? Já saiu as forjas novas? Porque dá pra trocar as forjas. É pra desmontar os dois? Ah, a esteira não tá dando conta, não, mano. É. Marcelo. Mesmo empilhando. Oi, ela não tá dando conta. Você quer que desmonte o segundo ou vai tentar encaixar dois aqui no meio? Você fala pra tirar dela ou pra colocar dela? Pera aí, deixa só um minutinho só pra gente ver como é que vai ficar depois com essa. Eu acho que não vai caber, acho que vai ter que tirar. Mas deixa aí, só por enquanto. Você tá vendo minha tela aqui, ó? Ó, aqui, ó, nesse ponto aqui onde eu tô chegando agora, ele já não consegue mais pôr item na esteira. Deixa eu gastar aqui esse cara aqui, mano. Já mandei ela pra... Ah, mas é ferro, esse ferro aí tem muito, tem bastante. Aí essas aqui estão todas paradas. Mas não é porque a torre tá cheia, não, vê a torre lá. Não é porque a torre tá cheia. A esteira já deu no limite. Entendi. Ah, entendi. Então, não, e não tem nem o que fazer, porque, na verdade, nem empilhar, né? Só você tirar uma. Ela já tá empilhando no máximo que dá. É BP de engrenagem que tá precisa? Com 4? Ó, já é engrenagem. Tá com 4 ali, ó. Ah, entendi. É, então não tem o que fazer, não. Na verdade, engrenagem e ferro, tem que aumentar bastante ferro também. É, aqui já tá parando. Então, se tivesse. Tem um mod de esteira tier 4. É que era só criar 3 BP, né? Uma via, duas via e 3 via. É essas que eu tenho. Eu sempre faço. E aí eu tenho ela com fábrica e tenho ela com. Será que isso aqui tá muito boa, velho? Eu vou copiar ela. É, então. É motor ou engrenagem? Engrenagem. Engrenagem. As minhas tem que atualizar tudo por conta desse sorter novo aí, que antes não tinha, antes a gente usava empilhador, lembra? É aquelas. Sim, que tinha verdade. Empilhador. A cada, cortava a cada... uma fábrica no meio aqui e botava um empilhador. A cada 8, sei lá. Cada 8, alguma coisa. Droga, sempre mudo antes de. Mania, mano. Eu não aprendo. Quantos FPS você tá aí, Marcelo? Quantos tá de... 24. FPS não. E simulação? 47. Ah, então tá de boa. Tá bem de boa. Tá bem de boa. Porque o FPS meu também tá baixo. Então, na teoria, o meu medo era a simulação. Não, a simulação não que é o problema. Aço tá peidando. Aqui tá parado, ó. Metade do aço tá improdutivo. Ixi, dei desse. Meio um desse 5 agora. Foi na hora que eu pulei. Todo mundo tomou. Como do Gabriel. Eu vi, Gabriel. Você viu, mano? Eu vi. Eu coloquei essa aqui, ó. Eu vi. E é o Gabriel de novo, hein, mexendo. Eu buguei o save. Não dá, vai ter que tirar essa daqui. Não adianta agora.
no bugou. O Gabriel zicando esse cero de novo aí, ó. Ah, não acredito, mano. Sério? Cara, eu só coloquei uma esteirinha assim, clique, pra interligar duas. Não fiz nada, entendeu? É, nossa, tá um caindo por vez. A culpa é da vítima. Não, tem que dar descer. Se você tem que ter reiniciar. Deu D5, se deu uma mensagem amarela aí embaixo. Peraí, calma, Brutinho, não arranca assim não. Pera. É, isso aí também causa D5 pra caralho. Pera. Deixa que eu tiro. O Marcelo fazer. Tira a mão. Tá dando aquele tapinha na mão, né? Tira a mão. Tira a mão, cara. Não tô fazendo nada não, pô. Tá vendo coisa. Meu Deus, a simulação foi pra zero. Volta lá, Gabriel. Tu bugou a esteira mesmo, né? Ó o Felipe, olha lá, Gabriel, já é o 10 já, ó. Mais um comprou o Dive. É 1,33, é 2,33. Deixa eu ir onde você tá aí, Gabriel, ver como é que tá esse negócio aí. Ó, quem comprou esse jogo, valeu a pena, cara, acho que é os R$40 mais bem gastos da minha vida, eu falo isso pra todo mundo. Que é bem isso aqui, ó. Olha o Cabalá. Ah, você tá em outro planeta? Ah, eu tô no mundo. E alguém foi pra Vila Velha fazer como tá lá? Poxa, eu quero que Vila Velha se lasque. O alemão veio de lá agora pouco. Demoli tudo lá, Lucas. Tudo que tinha. O que vocês chamaram de Vila Velha? Ué. Só pra lembrar. Ó, acho que aqui tá ao contrário esse dele, não tá, Marcelo? Pro outro lado. Ah, dá um giro. É, pelo menos pra mim tá, né? Não sei se. Tá do outro lado, é. Agora o ferro tá estralando aqui, hein? Tá conectado? Será? Ou não, né? Agora. Tá empilhado isso aí? Tá. Total. Ô, Gabriel, o professor ficou ressentido com você, ó. Que tava fluindo. Vem o Gabriel e estraga. Acho que ele tá falando do alemão, né, mano? Ah, deve ser alemão. Deve ser eu, mas agora que eu fui dar D5. É porque o Diogo entrou. É, acabei de. Dois Lucas? Tá com o meu nome de Lucas de novo? Caralho, mano. Agora não para de entrar, mano. Lá ele? Porra. Cara, tem oito caras na partida, velho. Tem quantos? Oito caras na partida, óbvio que vai dar merda. Teste de estresse, hein? E colando as BP monstruosas aqui, com sei lá quantas estruturas. O tester oficial do Nebula. Por isso que a Hiver não tá querendo atacar a gente, com esse monte de gente junto aqui. A gangue do martelo. Literalmente. O cara podia fazer um multiplayer desse jogo aqui, cara. Oficial. Falar em gangue do martelo, a gente podia ver o Scrap aí um dia desses aí, né? Lucas, doido pra jogar o Scrap, né? Eu nunca joguei, cara. Jogão. Cara, eu acho que tu vai viciar no Scrap, não dá pra fazer nele. O que deixa broxado o Scrap é que eles estão segurando os updates. Isso que deixa broxado. É ele e o do zumbi lá. O Project Zomboid. Os dois estão segurando muito as updates. Mas o Project Zomboid pode segurar. Não, tô entendendo. Olha aí, irmão. O Scrap Mechanic não pode. O Scrap Mechanic não pode segurar os updates. Gira a manivela, O que? Dois anos trancando o update deles? A gente só vai lançar 1.0 agora. Eu brochei. Alguém falando aí, mano, tá muito baixo. Tá bem baixo. O Lucas. É tipo, cada semana eu abro lá, tem uma nota de atualização nova. Mas acho que é uma vez por mês, com as coisas que vai vir no 1.0. Só que não dá pra gente jogar. Vai vir. Vir. Bom, agora tem que colar mais dois motor, Brutinho. Ou que vão vir, né? Vão vir. Já que é plural. Motores. Mais dois motor, aí do outro precisa de mais um. Do motor verde. Tem um do verde, precisa de mais um. Tá, qual é pra a fazer uma inteira do azul. Pousou um negócio no outro planeta. No 2, né? Mas eu acho que não vai durar, não. Eu tô aqui. Vê se ele vai morrer. Se ele não morrer, você avisa que a gente faz ele de farm. Puta, vai pegar aqui no esse negócio do aço. Já morreu. Mas acho que seria bom duplicar essa de ferro aqui. Vamos duplicar ela. O buraco tá aberto. Então já destruíram, né? Diminuir essa de ácido aí, jogar ela. Só puxar as esteiras pro lado ali, tirar esse buff. Ah, mas você quer que ele. Você quer que ele faça um ponto? É pra farmar. Mas aí você tem de minhas defesas do planeta, né? E deixar. Peraí. Você viu que eu fui rapidinho, ninguém viu, né, Brutinho? Eu vi. Ninguém sentiu aí. O que é que vocês estão enrolando aqui pra colar a próxima BP? Não, estamos arrumando o ácido aqui. E aí a próxima BP seria bom fazer de placa de ferro também, porque eu acho que ainda assim continua faltando. Mais uma de placa? Mais uma de placa. Deixa eu até ver aqui a produção dela. Placa. Melhorou o mic, galera? Não, ainda parece que tá falando do fundo de um buraco. E agora? Não mudou lá no fundinho só.
Lá no seu fundinho. Louco. Ah, coloca mais um. Coloca aí. Você tem mais tanque aí, Botinho? Põe mais tanque ali pra ele encher de ar. Agora, Marcelo, precisa de duas de motor. Ok. Do motor. Motor 1. E agora, vocês me escutam com clareza? Não, tá a mesma bosta, não dá pra entender. Não mudou nada. Mas tá dando pra entender. É. Se a gente usar um pouquinho da imaginação, dá bom. Ó, oh, talvez só dá um ganho nele. 120. Agora, tô quase com a boca no microfone. Agora, não, agora sim, melhorou. Agora sim. Agora sim. Então tá bom, valeu. Agora sim, valeu, tô indo embora. Falou, galera. Aquele abraço. Vou fazer uma pergunta. Ele pousou no planeta e destruiu. Se a gente não tampar o buraco, ele não vai pousar no mesmo lugar de novo? É que se o relay for embora, demora pra caramba pra voltar. O relay tem que ficar aí. Se o relay estiver aí ainda, beleza, ele se reconstrói. Senão ele volta, mas demora pra caramba, ou então ele pousa em outro lugar. Relay é o negócio que fica em cima, né? Isso. Ele tá aqui ainda. Ah, então beleza. Então segura ele aí que nós vamos fazer um farm aí. É, Marcelo, agora a gente tá produzindo. Agora a gente tá produzindo 18 e tá usando 16 de ferro. Então vai dar bom. Vai bater um papo com ele aí, serve um café, que daqui a pouco a gente chega aí. Não sei nem o que que atacou ele, pra falar a verdade. É um negócio de escudo planetário, não, né? Tem. Agora é só colar o motor. Tirar esses balões. Mano, como que faz esse robôzinho calar a boca? Opções. Broadcast. Opções de áudio lá. Broadcast só de. Agora é de motor, ou Lucas? Quantas? O primeiro, duas. Duas de motor. Só duas? Só duas, já tem duas. Assim, né? Pra fazer uma cheia de azul. É, não, porque depois a gente vai fazer outra. Duas cheias de azul e tem que ser oito. Depois a gente vai fazer upgrade. Ué, mas é a continha de mínimo, né? Nem a de máximo. É a de mínimo, Gabriel. Se você não fizer isso, vai faltar, tipo. É 2 pra 1? Essa é a conta mínima, essa aí que o Lucas fez. Pra ficar redondo. Ai, cacete, não é isso aqui não. Vai essas BP. Toda hora eu tenho que copiar uma de smelter e uma. Porque depois a gente vai dar upgrade no smelter. Aí vai torar a produção, porque depois a gente ainda faz o fantasma. Então cada BP vai valer por 3. É, a esteira que não tá aguentando, né? Ó, o que tá peidando agora aguenta, é o lingote de titânio. A gente botou aqui no do ferro 3 esteiras pra poder abastecer toda a linha. Não, pra tirar também tá no máximo. Por exemplo, essa de ferro que você fez aqui, ó, tá topada. Não tá topado não, pô, tem uns passos vagos. É porque você tá vendo que ele sobe e desce, ó, senão ele teria que ficar com 4. Às vezes ele não tá colocando, empilhando no quarto nível. A torre tá ficando cheia antes, é. Não sei se vai precisar dar upgrade nisso aí não. Ué, copiei errado, tá dizendo que tá dividindo por um trópico? Agora tá. A plaquinha de ferro tá dando conta aqui, tá armazenando. Motor ainda não. Os motor que tá tudo certo. Tem que fazer os coletores. Tem que fazer duas de motor 1 agora. Tem que fazer os duas coletores. Duas do 1 e mais uma do verde. Tem que fazer os colisores de partícula. Aí a gente vai ter uma produção boa de motor. Quem tá fazendo colisor de partícula? Já tem colisor de partícula pronto, só pegar. Não, é pra o colisor de partícula é pra fazer lenha. Entendi, ela tá. Tem algum lugar fazendo chão? Tá errado. Caramba, gritou, hein? Quando grita assim, tá errado mesmo. É. Agora a gente tá faltando produção de ferro, tá? Ferro bruto. Tamo consumindo 35k e tamo. Quer dizer, estamos precisando de 35 e temos 22. Não, mas aí não tem problema. O importante é que tá fritando tudo que tá vindo. Tá. Isso, e também na verdade quebrou. Quem quebrou? O quê, Marcelo? Quebrou. Laser, o que que destruiu isso aqui? O que quebrou? Cacete, tá falando toda hora que tá dividido por um troco. Ô, Ketchup, eu desmontei os mísseis que destruiu o relay. O relay não, a base. Não, mas você pode voltar. Agora vocês colaram mais pra frente a outra ali, pode agora não, que eu entendi. Né? Agora tudo faz sentido. Agora eu entendi. Eu acho que você pode deixar os mísseis de jogo, só afasta eles e tira o... O sinal, pro sinal não pegar na... Senão os bichos vão começar a espalhar pelo planeta. Ó, parece-me, pelo que eu tô olhando aqui, que a gente tá com uma produção dentro do esperado, do motor azul. Né? A gente tá demandando 300, tá produzindo 400. Assim, com pouca folga, né? Deixa eu ver no LST... LSTTM, né? LSTM. LSTM, deixa eu ver como é que tá aqui. É, ainda não está sobrando. E tem torre vazia ainda. Mas tem torre que tá zerada, talvez tenha que ver quais são essas produções aí, porque reduziram lá pra zero. Tá começando a aparecer umas mineradoras malucas no planeta. Ah tá, o Mike tá do lado, gente. Queria que ele mostrasse a área das armas, mas não mostra, né?
Tem uma produçãozinha de bateria pequena aqui. Do teu lado direito, naquele menuzinho, tem o último ícone embaixo, o display, é o H. Não, mas não mostra a... Na verdade, isso aqui não é arma, isso aqui é... Eu queria ver a área das torres de sinal. No H, aperta H. Sim, H. O quarto ícone em cima, defensive range. Agar. Ele mostra dos canhões, ele não mostra a área da torre de sinal, entendeu? Bota o mouse em cima da torre de sinal. Sim, menino, eu queria ver todos. Ah! Pra eu ver se tá sobrepondo ou não. É, não, aí já é demais. Mas acho que do jeito que tá aqui, eles não vão conseguir espalhar muito. Só que também não vai ser eliminado. Uma esteira passando aqui no... na diagonal, mano. Cuidado com essas esteiras. Ih, caramba, o que aconteceu aqui? Zicou aqui, ó. Olha isso. Zicou aqui. Pode dar ruim na hora que eu desconstruir aqui, viu? Ah, deu bom. Caraca, o Brutinho tá com três esteiras levando pro mesmo lugar, passando uma dentro da outra. Aí ela não vai descer não, Brutinho. Ele vai pra frente. Aí. Dá uma procurada se tem torre de torreta laser no planeta e a gente vem colocar perto dessa raiva. Mas tem várias. Eu tenho laser. Tá comigo as lasers. Seu aqui, mano. O que aconteceu? É um negócio de trem de... É, tá tudo zoado. Olha, a esteira vem da direita e vai pra esquerda, volta pra direita, que doideira. É. Da onde? Ô, olha, gasta, tá tudo mano, quebrado as esteiras. Não faz essa esteira. Pesquisa não, mano. Os caras tão metendo pesquisa de bagulho alienígena, a gente não vai fazer. Não é bagulho alienígena, é o Alquimia 2, não vai nada ali. Dá pra gente fazer ela, tem tudo que a gente precisa fazer ela. Tá, pensei que era a torre de... Não. Smelter 2. É, comeu rápido. Ah, o silício tá peidando agora também, não tem nenhum lugar. Silício a gente mal tá extraindo, tá? Aí tá parando a produção do processador por causa disso. Você consegue ver a bagunça das esteiras aqui, Marcel? Vamos focar no silício agora, então, na sequência. Nesse sistema ele tem 3 milhões ainda. Ah, ferro, 3 milhões também. Lá. Cobre que tem pouco no sistema, tá? Só tem 500 mil. Mas tem lá no outro planeta. Então, mas no outro sistema? Outro, é. É, no outro sistema. Tem bastante, muito cobre. Deu certo agora, Brutinho? O que tá fazendo aqui com essa esteira, cara? É, pois é. Ela entra no buraco lá do... Nossa, essa daí tá... Olha aqui o que ela tá fazendo, velho. Ela entra no buraco do bagulho ali e volta. E essa nem fui eu, hein? Ela tá torta, ela tá em, tá em espiral. Toda torta, mano, olha isso. Estou aqui, Marcelo, pra não dar ruim. Tá pedindo duas vezes o mesmo item. Tô vendo aqui, ó. Essa daqui? É, pra você ela tá entrando no buraco da raiva? Ela vem pra sendo atacado, estamos sendo atacado. Aonde? Ah, o planeta 1. A raiva subiu muito, ela tá. Vocês estão atacando o relay, Fudeu, para de atacar o relay. Mano, os caras. Não, foi eu. Vai vir os três ataques. Sim, quase morri com os lasers. Não, é a própria. Passou perto, será? E aí eles estão atacando? Não, atacaram o relay. Eles estão atacando o estratégico 2 lá, ó. Não, e o 1 também, tá atacando tudo. O 1 tá arregaçando, GG. Não, vai ser GG. Valeu, não, gente. As armas que eu fiz aqui defendem. É um vai defender a raiva inteira? Porque tá. Olha a raiva. A raiva tá do lado do planeta, mano. Ah, a gente vai destruir essa raiva então com essas armas. O estratégico 2 ali tá moendo bastante, velho. Não, o 1 a gente consegue defender. Eu tenho que dar reploy ou reassemble? Reassemble. Tô mirando em mim bonito. Cadê o escudo? Cadê? Caralho, de míssil, de arma laser. Deus do céu. Ô meu, tá bonito aqui, ó. Tá bonito onde eu tô. A gente vai morrer, Mike. Olha, tá, eu tô vendo os buracos que ele tá fazendo aqui. Eu tô a 3 FPS aqui, eu não tô vendo nada. Ah, tá aqui, eu não consigo fugir, né? Eles viram em mim. Cara, eu acho que ele tá no alcance das armas. E as armas começaram a atacar. Ô, vocês colocaram as corvetas? Coloca as corvetas, todo mundo. Aonde tem? Tá, deu uma torre aí cheia de corveta. Corveta é aquela bolinha? Não, corveta é a nave. Ela tá desligada a produção, mas tem um monte de corveta no... Nossa, as produções indo tudo pro vinagre. Pelo menos tem um mercadinho agora com os itens pra reconstruir, né? Meu, os tiros são bonitos. Olha, Mike, agora... a gente tá morrendo, Mike. É, realmente, ela passou muito perto. Como é que ela Sim, tá as armas laser estão acertando o relay. Que arma laser é essa, Mike? A Endgame. Ah, aquela que tu tava fazendo? Sim, dá pra botar mais no planeta, tem uma pressão gigante. Nossa, dela e uns 4K de munição. É um tiro, uma morte, quase. Olha a chuva de tiro na produção, tudo aqui, nossa, foi tudo pro vinagre. Ah, mas elas estão atirando os relays da... Eles estão atirando os relays da... Ele tá atirando na estrutura da...
Ele tá atirando na Hive? Não, tá atirando nas navezinhas que estão perto do relay. Só que como é a dano em área, explode tudo lá. E ó, só pra... Caraca, até os mísseis estão aqui. As duas, né? Tá, se vocês perceberam, tá as duas atacando, né? Dá redeploy, viu? Não, não tá volta, as três não. Atacando, não é as duas. As três atacando. Já ativou a... Ô, meu, tá bonito isso. Cara, que doideira, mano. Mas o que aconteceu que do nada elas foram... Ela passou muito, muito perto. É, ela passou muito perto do planeta. Chegou no alcance das armas, provavelmente. Olha pra cima pra você ver como é que ela tá gigante. Chegou no alcance das armas, tomou um tiro e atiçou. É. Daí com isso chegou no alcance dos mísseis e começou a festa. Começou a putaria. Ah tá, ela passou perto de vocês. É. Não, do planeta. Do planeta. Não, então, do estratégico 1 que ela passou perto. Estratégico 1, exato. Até erro aqui. Eu achar as corvetas aqui, porque. Eu tô a 3 FPS procurando as corvetas aqui. Até erro, mano. É. Só te digo, estratégico. Estratégico 2 aqui não vai sobreviver. Tem muita não, acabei de ver que tem 400 nela. Watching it end.